Chacada, professores, como sua avaliação e saber para o seu trabalho. Não é igual tanto de armas, nós que queremos, Doutor Juquiel do Farol, dá licença um pouquinho, só perguntar uma coisa para o senhor. Qual será a linha da defesa? O senhor pode adiantar ou não? Não pode. Não pode, né? Tá, há falhas no processo, tais como provas, alguma coisa? Há muitas falhas, o senhor não pode adiantar aí. Não, para sustentar agora. Se você... Bom trabalho. Obrigado.